Outro dia, nós mostramos eles aqui passeando pelo estado do Paraná, passeando de moto, litoral, Santa Catarina. Sim. Pá, né? Ela sabe é que paranaense. Ela é paranaense, ele acho que é paulista, se não me engano. Mas o detalhe é o seguinte, esse assunto acabou tomando conta das redes sociais nessa madrugada. A Grazi Massafera teria apagado as fotos do Caio Castro do Instagram dela. A Grazi, casal bonitinho, margarina, lembra? Nós mostramos aqui. Teria apagado, né, as fotos dele no Instagram. Aí, é claro que tudo isso gerou muita polêmica, né? Isso, boatos, e muita desconfiança também de mais uma suposta crise aí no relacionamento. Isso. Não, ninguém apontou traição nesse caso. Mas teve... Senão vão falar que tem traição. Mas assim, ó, acharam, o pessoal achou, os seguidores, que eles tinham se separado, que tinham terminado o relacionamento. E daí, depois que eles viram os nomes deles aí, como um dos mais comentados, foram os assuntos mais comentados da internet, a Grazi e o Caio se apressaram para desmentir essa suposta crise. Ela rapidamente postou uma foto dos dois, dizendo assim, ó, fake news da madrugada. Tá vendo a postagem aí, ó? Fake news da madrugada. E lógico que o Caio também fez o mesmo, postando a mesma mensagem. Então, eles já imediatamente desmentiram esse boato que eles não estão mais juntos. Continuam juntos, sim. Só que o que a gente não entendeu até agora é por que a Grazi apagou algumas fotos do Caio no seu Instagram. Será que ficou com vontade? Será que brigaram e depois se acertaram? O que aconteceu? Pode ser que é o seguinte, ela tá lá. O que você acha, deitada, Jorge? Olhando as fotos do Instagram. É. Ela tá olhando as fotos do Instagram. Ela fala assim, ah, essa eu acho feia. Ela foi e apagou. Essa eu não gostei, vou apagar. Vai apagar, apagou. Apagou. Só. Ela só tava fazendo uma seleção. Uma seleção. Tirou as piores e deixou as melhores. Tirou as piores e deixou as melhores, por que não? É. E é fake news, estão juntos os dois, rápido. Agora, pra quem... Que demais! Não quis assumir o relacionamento. Lembra que eles negavam que estavam namorando? Fugindo dos fotógrafos? Agora eles fazem questão de dizer que estão juntos, hein, gente? Fazem questão de afirmar que o relacionamento tá indo bem. Querem dizer que terminaram. É o ciclo, né? É o ciclo. É o ciclo. Mudou a fase, né? Das relações dos casados. Mudou a fase do relacionamento, famosos, né? Aí, mudou, pois é. Que coisa, né? Bom, então é o seguinte, tá tudo bem com a Grazi Massafera? A descer que tá, pelo menos foi o que eles falaram. Deve estar tudo bem. E aí, como diz a Cissa, se tiver trelelê... Vai aparecer. Se tiver trelelê... Vai aparecer. Vai aparecer. Isso aí.